mas reconhece que a unidade recebe mais pacientes que a capacidade de atendimento. Problema também na saúde pública do Distrito Federal. A Justiça condenou o governo do DF a indenizar a família de um motociclista. Ele sofreu um acidente e teria morrido por falta de atendimento médico. O acidente foi em junho de 2007, numa das vias mais movimentadas de Ceilândia. O motociclista foi pego por um carro, caiu e teve fratura exposta do fêmur e outra interna da tíbia. Foi levado para o Hospital Regional da cidade de Ceilândia. Como a ortopedia não estava funcionando, foi levado para o Hospital de Taguatinga, sem vaga na UTI, retornou para Ceilândia. Essas transferências se repetiram mais duas vezes. Foi neste hospital que o motociclista de 22 anos passou as últimas horas de vida esperando um leito de UTI. Depois de 6 dias sem nenhuma solução, a família conseguiu uma liminar na justiça para que ele fosse transferido para a UTI de um hospital particular. Aí começava um outro drama. Não havia uma ambulância da rede pública de saúde para transportar o paciente, que já estava muito debilitado. Não resistiu à demora do atendimento e morreu. O advogado da família conta que os parentes do motociclista entraram na justiça e pediram indenização por danos morais. A sentença saiu recentemente. O governo do Distrito Federal foi condenado a pagar R$ 20 mil por pessoa. Ao pai, aos 5 irmãos e a um genro. No total, são R$ 140 mil de indenização. O entendimento nosso não foi mais o descaso, e não o descaso, e sim a falha que houve no atendimento. Porque uma fratura exposta, ela requer mais cuidados, teria que ter sido com mais urgência. E no empurra, infelizmente o rapaz veio a óbito por conta disso. Não é pela questão do dinheiro, mas é o Estado pagando pelo seu erro. Segundo o Sindicato dos Motociclistas Profissionais do DF, na capital federal circulam 180 mil motos. Desse total, 35 mil são de mototaxistas e motofretistas. De cada 10 acidentes com motociclistas, 4 não têm habilitação. Em 2012, ocorreram mais de 2 mil acidentes, que resultaram em 145 mortes no DF. Segundo o presidente do Sindimoto, vários acidentados e familiares de motociclistas que morreram já recorreram à justiça por erros médicos e atendimento inadequado nos hospitais da rede pública de saúde. Por questão de 2, 3 minutos ele perde a vida. Então isso acontece muito. Nós ficamos preocupados e o governo tem que tomar uma atitude urgente dessas quantidades de pessoas que estão envolvendo acidente, que não tem médico disponível, não tem uma equipe de plantão para atender esses motociclistas, e nem só os motociclistas, todas as pessoas que necessitam da saúde pública. Por e-mail, a Secretaria de Saúde do Distrito Federal informou que vai recorrer da decisão.